aí, galera, meu nome é Arielle. Eu tô mais aqui pra mais um vídeo aqui no canal. Gente, tá um pouco de tarde, né? Mas um pouco doente também. Mas eu vou gravar pra vocês, porque tem muita animal ali na floresta aqui, gente. Vou tá um pouco chato, porque eu tô um pouco doente, tô chorando muito. Mas não pode parar de gravar pra vocês. Vamos ali na floresta. Que é uma floresta que as pessoas falam que tem lobisomem. E ela fica vendo muita coisa aqui à noite. Porque aquele homem ali fala, aquele homem que tá ali. Ele fala muito, que eu vi coisas de madrugada pra aquele lado. E aí meu irmão vamos investigar, porque tem muita pessoa aqui, tá acontecendo uma coisa, eles estão de prova. Aí só eu e meu irmão ali naquela floresta, não é muito longe, óbvio que não. Vamos lá por ali, vou filmar tudo pra você. Então já deixa seu like, se inscreve aqui no canal pra você não perder nenhum vídeo. Então vamos lá. Gente, olha, tá cheio de carro aqui. Aquele homem ali, ó, tem aquelas pessoas ali, futebol. Tem a minha mãe, o meu irmão que vai comigo. E tem muitas pessoas. Tem as coisas ali. Tem muito, eu não vou gravar, né? Porque não pode. Meus pais estão ali. Meu pai tá ali. Então vamos àquela na floresta. Tem muitas pessoas ali, ó. Então vamos, gente. Deixa o seu like, se inscreve no canal. Vamos. Gente, então vamos lá. Naquela floresta que vocês estão vendo aquele canto ali. Vamos lá, antes que ficar à noite. Vamos, Aquel. Tamo indo. E agora, primeiro, o jogo do bicho era um rei no dia. Agora, 5 vezes? Olha aqui, gente, olha. O quintal dele é muito grande, então óbvio que ele vai ver alguma coisa pra ler. Aí, gente, olha, meu pai tá jogando bola ali, olha. Aí, o quintal dele é muito... que foi? Olha pra não pisar, então. Opa, gente, Não, gente, ali. Nós estamos na floresta. Olha como é muito grande. Tem muita coisa ali, olha. Meu Deus, bom que não é muita noite. É porque ele falou que, olha o cocô. Que eu vejo as coisas à noite, gente. Eu aqui, meu irmão. Então, gente, eu tô aqui, olha. Tem muita casa ali. Vai, malvadão. Tá passando umas músicas ali. Gente, olha essa estrada como é grande. Eu acho que ninguém vai levar. Gente, eu não vou estar lá, não. Ah, não. Olha ali, gente, olha. A gente volta ali pra trás, só que não tem nada. Dá pra ver o jogo, então nós vamos só mais um pouco. Olha essa casa assombrada, será onde fica o lobisomem? Meu Deus, que é aquilo? Gente, eu vou dar um zoom. Vocês estão vendo? Aquele negócio preto. Olha, gente, olha. Gente, mas que... Volta aqui, bora. Bora, gente, ele acha que se mexeu. Bum. Gente, não, gente, não tô mentindo, não. Sério. Não, gente, não. Gente, eu não quero mostrar pra vocês. Meu Deus. Volta aqui. Mãe. Não, mãe, eu tô falando sério, mãe. Mãe, eu fui ali, eu gravei pra essa mãe, eu vi uma coisa preta. Aí, não. Foi a massa boa, Você tremendo, gente, meu irmão. Não, gente, será que é sério aquele negócio do lobisomem? Aqui eu seguro aqui, daqui, olha. Não aperta no botão aqui, não. Segura, vai. Mas não aperta o botão não aqui, não, vai. Nossa, vamos lá na flecha de novo. Olha pra... Gente, é muito assustador. Gente, vocês viram lá que a gente viu? Eu não sei se pegou na câmera, mas eu juro que o coisa preto fez assim, gente, olha. Ah, não sei, gente, eu tô com muito medo. Não sei se gravou pra vocês, mas eu tô com muito medo, gente. Foi naquela floresta ali, olha. A mulher foi, saiu e voltou com o braço da mulher correndo. Eu tô muito assombrada. E como falou, será aquilo que faz um barulho nele? Vamos aqui comigo? Eu vou voltar pra vocês, ó. Tô com muita suspeita, não sei. Mas eu vou servir com coisa preta. Vamos no outros cantos ali, gente, pra investigar? quê? Investigar outros cantos? Tem outros cantos por ali, vamos? Não. Pois eu vou, tchau. Gente, vai ser muito legal. Mas eu juro, gente, eu não tô mentindo com a coisa preta. Foi assim, ó, pam, com a cara. Não vai comigo? Não. Então, tchau. Gente, já tá ficando na noite, já nas montanhas, que é Piara e Ceará. Gente, olha, pra você pensar que não é eu gravando, tô gravando. Porque eu tô colocando assim, gente, olha. Eu já fui na casa com meu pai, essa área é muito boa.
E tá vindo atrás de mim, mas tudo bem. Quando a gente vai chegar pra cá, tem muitas não é quadrilha, tem muitas coisas pra gente ir. Ah não, a gente pode se perder, olha. É muito grande ali por ali. Vamos só mostrar as casinhas pra vocês, minha gente. Mas eu juro que eu... Pois tá aí, bem feito. Gente, eu juro que eu vi. E eu não tô brincando. Olha meu irmãozinho. Eu vi barulho. Esse aqui tem... Será que a gente volta naquela floresta? Acho que não. Ai, olha. A coisa preta tava ali, olha. Você sabe? Vamos ver. Meu Deus. Não tá focando a câmera? Olha, não tem nada. Olha, nessa casa, acho que alguém mora aqui, né? Porque tem moto. Não dá pra ver nada. Eu tô comendo. Esperar a moto baixar aqui. Eu tô com medo. Vamos. Meu Deus. Gente, olha aquilo ali, olha. Não sei se vai focar na câmera. Vocês estão vindo comigo? Tem algo... Ah, meu Deus, foi pra trás da caixa. Gente, tá muito longe. Meu Deus, olha como tá longe. Olha, juntou a cabeça. Meu Deus. Gente, ele aqui de novo. Meu Deus. Pega a chinela. Agora eu tirei de coisa. Tá muita noite. Gente, nós chamamos isso com nossas vidas, gente. Não deixa o seu like, se inscreve aqui no canal. Tá mais aventuras assim. Meu Deus, eu juro que alguma coisa... Não acredito. Meu Deus. Muito estranho isso. Olha esse pôr do sol como é lindo. Gente, eu não tô mentindo pra vocês, mas eu tô ouvindo as coisas mesmo. Então deixa o seu like aqui, gente. Se inscreve aqui no canal. As aventuras loucas que eu estou tendo aqui. A gente pode chegar mais um pouco. A gente vamos gravar isso pra vocês. Agora... Então tá bom, gente. Vamos jogar bola com meu irmão. Então... Bora. Então eu espero muito ser gostado. Deixa o seu like, se inscreve aqui no canal. Pra mais vídeos assim. Um beijo e tchau. Acabou.